Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos aqui no meu canal. Eu me chamo Amanda e sou a artesã responsável por todos os trabalhos aqui no canal Crochê da Amanda. Hoje nós vamos estar fazendo aqui uma manta de bebê, bem fácil mesmo e muito bonita. Essa manta aqui com apenas dois novelos de 100 gramas vocês conseguem confeccionar. Então ela é super econômica. E é super vendável para vocês que vendem bastante. É uma ótima opção porque ela é bem fácil e rápida de estar confeccionando. Eu já fiz aqui um modelinho de manta no meu canal, tenho dois modelos. E esse modelo que eu vou estar fazendo hoje é o modelo que a gente tem aqui no canal na cor branca. Porém, eu vou estar mostrando para vocês novamente em vídeo, porque eu vou fazer aqui algumas pequenas alterações e também vou estar usando um fio de tex diferente do que eu usei no vídeo. Então, eu tenho tido muitos comentários de pessoas com dificuldade no fio para estar fazendo a manta. Então, eu vou estar dando aqui uma outra opção de linha, de agulha, para vocês estarem confeccionando a manta de vocês, tá? E como eu tenho essa encomenda, eu tenho encomenda de dois modelinhos iguais dessa mesma manta, eu vou estar mostrando para vocês aqui no. Os materiais que nós vamos utilizar para estar fazendo a manta é a agulha 2,5. Tesoura, fita de cetim, eu vou estar utilizando aqui a número 2, esse azul bebê, fita métrica para a gente estar medindo depois na finalização do nosso trabalho, e eu vou estar utilizando aqui essa linha aqui, que é a linha da Pinguim Petite Bebê. Ela tem 100 gramas e a tex dela é de 235, tá? É 100% acrílico, 425 metros. A cor é 48, 26, 49. Eu falei para vocês que é uma manta bem econômica, então eu não vou chegar a utilizar os dois novelos, tá? Eu utilizei já um novelo inteiro e um pouquinho só do outro novelo. Somente isso. Então é muito pouco mesmo que vocês vão gastar para estar fazendo essa manta com a linha de 100 gramas. Então, um novelo inteiro, mais um pouquinho do outro. E mais um pouquinho só do branco para tá fazendo o bico, tá? A branca é da mesma marca. A cor é 479314. Para quem for tá fazendo a manta numa cor só, somente dois novelos de 100 gramas. Dá tranquilo, ainda sobra para você estar fazendo ainda uma touquinha e uma botinha tranquilo com dois novelinhos, tá? Então, para estar iniciando aqui a nossa manta, nós vamos iniciar aqui com o círculo mágico. Olha, introduz por baixo, puxa o segundo fio, dá uma viradinha, faz uma correntinha para iniciar. E aí você vai colocar uma, duas, três correntinhas. Quem não souber fazer o círculo mágico, você pode estar fazendo seis correntinhas e fechar com um ponto baixíssimo. Feito isso, você vai colocar aqui três pontos altos, dois, três, quatro pontos, contando com as três correntinhas, duas correntes de intervalo, mais quatro pontos, uma, duas, três, quatro, duas correntinhas. Venho no mesmo lugar, coloco quatro pontos. Uma, dois, três, quatro pontos. Duas correntinhas. Venho agora no mesmo lugar e coloco mais um bloquinho de quatro. Um, dois, três, quatro. Duas correntinhas de separação. Fiz aqui os quatro bloquinhos de quatro pontos altos com intervalo de duas correntinhas. Venho aqui no último pontinho e fecho com um ponto baixíssimo. Fechei com um ponto baixíssimo, a primeira carreira ficou assim. Aqui, esse fio você pode arrematar e cortar. Eu não vou fazer isso agora. Então, aqui você vai fazer uma, duas, três correntinhas e uma correntinha de intervalo. O que vai mudar? Nessa primeira carreira, nós fizemos quatro pontos e duas correntinhas de intervalo. Nas carreiras seguintes, nós vamos fazer somente três pontos e uma correntinha de intervalo, tá bom? E aí, nós vamos trabalhar agora aqui três pontos altos dentro desse buraquinho, do próximo, ó.
dois, três. Duas correntes de separação para formar o leque, tá bom? Não é na separação da carreira, é dentro do leque. Dentro do mesmo lugar. Um, dois, três. Olha aqui como que ficou. Aqui nós já formamos o nosso primeiro leque, então ficou três pontos altos, duas correntes, três pontos altos. Agora você vai fazer uma corrente de separação. Aí no próximo pontinho aqui você vai formar outro leque. Então você vai fazer um, dois, três, duas correntes de separação para poder formar o leque e mais três pontos altos. Aí aqui você vai fazer uma corrente de intervalo para poder separar um leque do outro. E aqui você faz leque novamente. Dois, três. Duas correntes, três pontos altos. Uma corrente de separação. Aqui nós vamos fazer o nosso último bloquinho de ponto leque, tá? Esse ponto aqui que a gente faz três pontos altos, duas correntinhas, é o nosso leque. Então, aqui, ó, três, duas correntes, três. Nós vamos fazer a manta todinha nesse ponto, tá, gente? É bem fácil. Eu já tenho a manta no canal, vocês que já assistiram já sabem. Olha, cheguei aqui no último, vou desmanchar aqui um, porque aqui no último nós já temos as três correntinhas que equivalem um ponto. Então, você vai vir aqui, vai contar um, dois, três e vai fechar com um ponto baixíssimo. Então, a correntinha aqui de intervalo ficou aqui, que é onde a gente fez lá no início. Então, o miolinho fica assim, tá vendo? Agora, gente, nós vamos trabalhar a manta todinha nesse ponto, ó. Venho aqui, introduzo, faço um ponto baixíssimo, subo três correntes e nesse intervalo eu coloco três pontos altos. Sempre nós vamos trabalhar em três pontos altos. Uma corrente de separação, aonde tem leque, eu faço leque. Sempre seguindo assim. E aonde tem intervalo, eu sempre faço três pontos altos e uma correntinha. Aqui eu faço duas correntes, três pontos altos. Tá vendo como é facinho? Uma corrente de separação, aqui. Três pontos altos. Uma corrente de separação. Aqui, leque sobre leque. Tá vendo, gente? É bem fácil. Leque sobre leque, ponto alto. Aqui onde tem o intervalo, nós sempre vamos colocar o bloquinho de três pontos e o intervalo de uma correntinha. Então, você vai sempre aumentando. Vamos. Quando atingimos o tamanho, nós paramos e começamos a fazer o nosso biquinho. O nosso bico eu vou fazer na cor branca, mas quem for continuar com a mesma cor, não precisa arrematar, só continuar. E eu falei para vocês no início do vídeo que quem for fazer numa cor só, com apenas dois novelinhos, já é o suficiente e ainda vai sobrar um pouquinho de linha, tá? Então, aqui, ó, fiz o último leque. Uma corrente de separação, venho aqui, ó, na terceira correntinha e fecho. Tá vendo? E aí, ó, vai ficando assim o desenho aqui da nossa mantinha. Agora, aqui, ó, você vai fazer uma, duas, três correntinhas que valem o meu primeiro ponto e uma correntinha para separar. Venho aqui, faço o bloquinho de três. Uma correntinha de separação, leque sobre leque. Duas correntes no mesmo lugar, três pontos. É muito fácil. Resolvi trazer para vocês, porque como eu tenho esse modelo para estar fazendo, eu vim esclarecer aqui bem direitinho as dúvidas, porque eu já tenho o vídeo no canal, mas tá um pouquinho escura a visualização, eu gravei à noite na época, porque eu não tinha como gravar de dia, então não tá tão visualizada assim a claridade, sabe?
Então, ó, vocês vão fazendo aqui todos os bloquinhos, seguindo sempre o desenho do ponto. E aí, a manta de vocês, ela vai crescendo, olha. Aqui, ó, nós tínhamos um bloquinho, no próximo dois, no próximo três, no próximo quatro. Então, ele vai aumentando conforme você vai fazendo cada carreirinha. Então, eu vou fazer aqui todas as minhas carreiras. Eu vou fazer um total de 30 carreiras de bloquinhos, de leque. 30 carreirinhas. Quem quiser fazer mais, pode fazer mais. Quem quiser fazer menos, pode fazer menos. Isso vai de cada gosto, do tamanho que vocês querem a manta de vocês. Eu vou fazer por 30 bloquinhos. E aí, eu vou voltar mostrando pra vocês o tamanho que ela vai tá. Então, ó, é bem facinho. Deixa eu arrumar aqui esse nozinho. Olha, fiz aqui mais um pouquinho, ó, cheguei aqui, lá onde a gente iniciou, coloco um, dois. Já tenho aqui as três correntinhas que equivale ao meu primeiro ponto, então, eu conto um, dois, três, e fecho com um ponto baixíssimo, tá vendo? Não, calma aí que eu fechei aqui errado. Aqui, ó. Aí ficou uma correntinha aqui de separação, tá vendo? Aí novamente introduzo assim, faço três correntes e vou fazendo aqui os meus bloquinhos de três. Como vocês sabem, eu já tenho gravado aqui no canal uma manta com esse ponto, que é bem fácil. Só que eu vim mostrar para vocês, porque como eu tenho encomenda dessa manta, eu já vim mostrar para vocês com detalhes, um vídeo com uma visualização melhor para vocês, porque a manta que eu gravei tá um pouquinho mais escuro o vídeo. Então, às vezes, tem alguns comentários de algumas pessoas que não conseguiram entender, né? Então, eu vim mostrar para vocês aqui melhor. Com uma claridade melhor, hoje tá bem clarinho aqui. E eu já aproveito e trago passo a passo aqui para vocês. Olha, eu vou fazendo isso até eu atingir as 30 carreiras que eu preciso. E aí, a gente volta para fazer o biquinho, tá? A quantidade de carreiras, vocês fazem a que vocês acharem que é melhor para vocês, depende do tamanho, tá? Quanto mais carreiras, maior vai ficar a manta. Tamanho recomendado é de 80 por 80, 80 por 90, até 1 metro ainda dá para estar fazendo. Maior do que isso, eu acho que não fica tão legal, tá bom? Contando com o bico, tá, gente? Contando com toda a manta. Então, eu vou fazer a minha, já já eu volto. Prontinho, gente, já estou aqui com a base da manta toda pronta. Agora só falta a gente fazer o bico e o acabamento. Eu fiz aqui 30 carreiras de bloquinhos, que eu falei para vocês, de leque. 30 carreirinhas e ela ficou assim, ó, bem grandona. Não dá nem para mostrar direito no vídeo, né? Porque fica bem grande. E agora eu vou mostrar para vocês aqui quantos centímetros ficou só essa parte da base sem o bico. Ó, eu estou medindo aqui do início, ó, e vou até lá embaixo para mostrar para vocês quanto que ela ficou. Olha, ela está aqui com 65 centímetros e meio, 65 por 65, porque ela é quadrada. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Um pouquinho difícil mostrar, mas dá certo. Olha aqui, gente. Ó, 65 por 65, tá? Então, eu já fiz aqui o tamanho que eu quero. Agora, eu vou iniciar aqui o bico. Olha como que ela ficou linda. Fica muito leve, muito macia esse fio. Eu gostei bastante de fazer essa manta com ele. Foi a primeira vez que eu usei ele pra fazer a manta. Então, eu testei primeiro
Vi que ficou bonita, ficou macia e fofinha. Depois eu vim mostrar para vocês. Então vocês podem estar fazendo, quem não achar o fio da Petite Bebê Pinguim, vocês podem fazer também com a lã mais bebê ou super bebê, não tem problema, tá? A agulha recomendada vai ser entre 2 a 3 para estar fazendo com essa Tex. Tá? Quem for fazer com a Tex um pouquinho maior, pode estar usando a número 4, que também fica boa. Na linha, tá pedindo aqui a número 3, mas eu tô usando a 2,5. Então, fica entre essa base. Vocês podem estar usando também a linha 100% algodão, fica muito bonita, tá? Só usar uma agulha um pouquinho menor, maior, para poder ficar melhor o trabalho de vocês. Então, aqui, ó, eu já fiz as 30 carreiras. Eu vou arrematar aqui esse fiozinho, cortar, porque agora eu vou estar colocando o fio branco. Quem for fazer o bico da mesma cor, não precisa arrematar, só continuar aqui o trabalho. Vou jogar aqui para trás, porque depois eu vou arrematar e esconder os fiozinhos, tá bom? Então, aqui mesmo, aonde eu cortei o fio, vai ser onde eu vou estar colocando o fio branco. Então, eu coloco, puxo por aqui o fiozinho. Às vezes a gente puxa e sai um novelão daqui de dentro, né? Olha, foi no meu caso o tamanho do novelo que saiu. Eu vou procurar. Prontinho, gente. Já estou aqui com a base da manta toda pronta. Agora só falta a gente fazer o bico e o acabamento. Eu fiz aqui 30 carreiras de bloquinhos que eu falei para vocês, de leque. 30 carreirinhas e ela ficou assim, ó, bem grandona. Não dá nem para mostrar direito no vídeo, né? Porque fica bem grande. E agora eu vou mostrar para vocês aqui quantos centímetros ficou só essa parte da base sem o bico. Ó, eu estou medindo aqui do início, ó. E vou até lá embaixo para mostrar para vocês quanto que ela ficou. Olha, ela está aqui com 65 centímetros e meio. 65 por 65, porque ela é quadrada. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Um pouquinho difícil mostrar, mas dá certo. Olha aqui, gente. Ó, 65 por 65, tá? Então eu já fiz aqui o tamanho que eu quero. Agora eu vou iniciar aqui o bico, olha como que ela ficou linda. Fica muito leve, muito macio esse fio. Eu gostei bastante de fazer essa manta com ele. Foi a primeira vez que eu usei ele para fazer a manta. Então eu testei primeiro, vi que ficou bonita, ficou macia e fofinha. Depois eu vim mostrar para vocês. Então vocês podem estar fazendo, quem não achar o fio da Petite Bebê Pinguim, vocês podem fazer também com a lã mais bebê ou super bebê, não tem problema, tá? A agulha recomendada vai ser entre 2 a 3 para estar fazendo com essa Tex, tá? Quem for fazer com a Tex um pouquinho maior, pode estar usando a número 4, que também fica boa. Na linha, tá pedindo aqui a número 3, mas eu tô usando a 2,5. Então, fica entre essa base. Vocês podem estar usando também a linha 100% algodão, fica muito bonita, tá? Só usar uma agulha um pouquinho menor, maior, para poder ficar melhor o trabalho de vocês. Então, aqui, ó, eu já fiz as 30 carreiras. Eu vou arrematar aqui esse fiozinho, cortar, porque agora eu vou estar colocando o fio branco. Quem for fazer o bico da mesma cor, não precisa arrematar, só continuar aqui o trabalho. Vou jogar aqui para trás, porque depois eu vou arrematar e esconder os fiozinhos, tá bom? Então, aqui mesmo, aonde eu cortei o fio, vai ser onde eu vou estar colocando o fio branco. Então, eu coloco, puxo por aqui o fiozinho. Às vezes a gente puxa e sai um novelão daqui de dentro, né? Olha, foi no meu caso, o tamanho do novelo que saiu. Eu vou procurar. Prontinho, gente, já coloquei aqui o meu fiozinho em qualquer ponto aqui, tá? Coloquei aqui onde eu tinha finalizado o fio azul. Então, eu fiz aqui um nozinho somente para firmar aqui a linha.
Vocês vão introduzir aqui nesse buraquinho a agulha e vai puxar para fazer uma correntinha para a gente poder iniciar o trabalho. Então, ó, puxa assim, faço uma correntinha, outra correntinha que equivale ao meu primeiro ponto baixo. Então, agora você vai fazer um ponto baixo para cada pontinho da carreira de base. Ó, na onde tem intervalo, você vai colocar um ponto baixo. Na onde tem um ponto alto, você vai colocar um ponto baixo, ó. Somente ponto baixo, não tem quantidade certa de ponto. Você vai colocando, se você achar que não tem necessidade de colocar em todos os pontos, você pode pular alguns. Eu vou estar colocando aqui em todos os pontinhos. Vou fazer isso até o final da carreira. Já volto pra gente estar fazendo o bico. Olha, gente, já fiz aqui todos os pontos baixos por toda a manta, tá vendo? Olha, em todos os lados eu já deixei pronto. Fechei com um ponto baixíssimo aqui no primeiro pontinho que eu tinha feito. Depois que você fechou com um ponto baixíssimo, eu vou subir aqui três correntinhas e agora nós vamos começar a fazer o bico da manta. Fiz três correntinhas aqui nesse mesmo buraquinho, vou colocar um ponto alto. Duas correntes, um ponto alto no mesmo lugar. Laço, faço mais um ponto alto. Então, aqui, eu fiz dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos. Laço o fio, não faço correntinha, pulo um, venho aqui no próximo, passo por dentro e faço um ponto alto. Laço o fio, conto um, venho no próximo, faço um ponto alto, dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos no mesmo lugar. E aqui nós vamos fazendo esse desenho de ponto, um leque e um ponto alto relevo, tá bom? Então, eu conto aqui, ó, um, venho no próximo, pego aqui, vou lá por trás, faço o ponto alto. E venho aqui e conto. Um, venho no próximo, faço dois pontos altos junto, duas correntes, dois pontos altos. Então, você vai fazendo um ponto alto relevo, pula um, vem no próximo, faz o ponto leque. Só que aqui o nosso ponto leque vai ficar dois pontos, duas correntes e dois pontos. Então, vocês vão seguir fazendo isso daqui até o final, tá? Até o final dos quatro lados que a gente tem da manta. Aqui, ó, onde a gente tem o ponto leque, que a gente fez aqui com o fio azul, a gente tem que finalizar aqui sempre com o ponto leque. Então, quando você chegar aqui, se caso não bater aqui, você não tem problema, você pula um ou pula dois, que isso não vai dar nem pra perceber na manta, tá? Olha, eu vim mostrar aqui a parte da curvinha pra vocês, ó. O meu bateu certinho, fiz aqui o leque, pulo um, venho no próximo, já faço aqui o ponto alto em relevo. Aí, ó, o que eu ia dizer pra vocês é aqui, ó. Tá vendo que aqui já vem o meu leque? Então, ó, eu não vou conseguir pular aqui um e já fazer no próximo, não tem problema, eu faço aqui dentro mesmo. Que não vai nem aparecer isso que a gente não pulou o pontinho. Porque o importante é bater direitinho leque com leque, pro trabalho depois ficar bem bonitinho, tá? O trabalho do nosso bico. Então, aqui, ó, faço leque sobre leque, normalmente. E quando chegar aqui na outra parte, a gente faz a mesma coisa, a gente tem que bater aqui leque com leque. Então, se não der pra pular dois aqui, pula um, pula nenhum, não tem problema. Já vem direto com o leque sempre aqui. O leque tem que bater aqui, tá? O ponto alto em relevo pode ser em qualquer um dos pontos, mas o leque tem que ser sobre o leque. Então, ó, eu vou fazer isso
sobre toda a volta. Olha, eu já fiz aqui essa carreira toda, fazendo dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos e um ponto alto relevo no pontinho baixo que a gente tinha. Então, ficou assim. Então, eu vou trabalhar assim por quatro carreiras. Eu vou fazer isso por quatro carreiras. Então, quando você finalizar essa, você vai subir a próxima fazendo ponto alto sobre cada lequinho aqui, você vai fazer leque e ponto alto sobre ponto alto, pegando a laçadinha de trás. Então, eu vou fazer essa carreira e vou voltar para mostrar para vocês, para não ter nenhuma dúvida, tá bom? Para ficar bem explicadinho. Por quatro carreiras eu vou fazer. Olha, gente, eu voltei aqui só para mostrar para vocês, tá? A forma que eu vou fechar para subir a próxima carreirinha. Fiz aqui o último ponto alto em relevo. Conto um, dois, três, fecho na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Então, ficou assim. Aqui, a gente vai começar a fazer o nosso leque. Então, eu vou vir aqui, ó, no próximo pontinho, introduzir a agulha direto e fazer um ponto baixíssimo. Deixa eu só ver aqui, porque tá enroscadinho. Pronto. Aí, venho aqui, ó, nesse buraquinho, coloco direto a agulha e faço um ponto baixíssimo. Então, eu consegui trazer a linha pra cá. Depois que eu fizer isso, eu posso subir três correntinhas e dentro do leque, a gente vai fazer leque novamente. Duas correntes e aqui dois pontos altos. Ó, então ficou leque sobre leque. Aqui onde tem o ponto alto, você vai introduzir a agulha, vai laçar, o fio vai vir aqui, ó. Por fora, passar por trás do ponto e fazer um ponto alto em relevo. Então, na onde tem relevo, você sempre vai fazer ponto alto relevo. E aonde tem o leque, você vai fazer leque de dois pontos e duas correntinhas, ó. Gente, aqui tá um frio demais. A minha mão tá praticamente congelando. Pra gente fazer crochê, sofre um pouquinho na época do frio, né? Olha, então aqui onde tem ponto alto, relevo. Relevo. Aqui a gente faz ponto leque. Então, nós vamos trabalhar assim por mais três carreiras. Eu já tô aqui na segunda, falta mais três, mais duas carreirinhas para completar quatro carreirinhas. Eu só retornei para me mostrar para vocês como que fazia essa partinha, tá? Então, aqui, gente, vai seguir esse desenho de ponto, tá? Vai ser sempre leque sobre leque, ponto alto relevo sobre ponto alto relevo. Então, vamos lá terminar aqui de finalizar a nossa. Prontinho, gente, ó, já fiz aqui as quatro carreirinhas que a gente falou que ia fazer no vídeo, ó. Uma, duas, três, quatro carreirinhas de leque e uma carreira de ponto alto em relevo. E aí, o trabalho fica assim, ó. Tá vendo que fica com um desenhado bem bonitinho? É o mesmo desenhado da outra manta que a gente fez, tá vendo? A única coisa que a gente vai mudar agora é que aqui a gente vai fazer um outro biquinho, tá bom? Lá a gente faz em leque. Aqui nós vamos fazer com o um fiozinho azul. Então, eu já coloquei aqui o meu fiozinho azul aqui dentro, ó, do leque. E vou mostrar pra vocês agora. Olha, puxo assim, faço uma corrente. Dentro aqui do leque, nós vamos colocar. Calma aí que eu. Peguei no pontinho errado, calma aí. Dentro aqui do leque, nós vamos colocar quatro pontos baixos. Dois, três, quatro. Então, você vem no próximo. Faz um ponto baixo, no próximo ponto, um ponto baixo, no próximo ponto baixo. Você vai fazendo ponto baixo até você chegar novamente no leque. Quando você chega aqui no leque, você coloca um, dois, três, quatro. Aí, nos próximos, você vai colocar um para cada pontinho. Você vai fazer isso até o final da carreira, aonde tem leque, quatro pontos. Um, dois, três, quatro. No restante, um pontinho para cada um. Um ponto baixo, ó, com o fiozinho azul. Então, a gente vai fazendo essa ondinha aqui, ficando assim,
emborcadinho, então fica bem bonitinho. Vou fazer isso por toda a manta. Quando eu voltar, já vou voltar com ela finalizada. Vou passar a fita também. A fita você vai passar com a ajuda de uma agulha de tapeceiro. E eu já vou mostrar aqui para poder ficar mais adiantado. Nós vamos passar a fita aqui, ó, nessa última carreira aqui. Então, você vai passar um sim, um não, sim, um não. E aí, você vai passando por toda a manta até finalizar. No finalzinho, a gente faz um lacinho, arremata, dá uma costuradinha. Isso daí fica a critério de vocês, como vocês vão personalizar, se vai ser com fita, se vai ser com laço, se vai ser com algum tipo de aplique, tá bom? Então, vocês fazem a de vocês aí. Eu vou finalizar aqui a minha e volto já com ela acabadinha, tá? Prontinho, gente. Olha aqui como que ficou a nossa manta finalizada. Olha que graça que ficou. Ficou muito bonita, delicada. Eu amei a finalização, esse barradinho aqui, ó, que deu um charme totalmente especial para nossa mantinha. E aí eu coloquei esse laço aqui. Esse laço aqui, gente, ó, eu coloquei a fita, dei um nó na fita, tá vendo? Cortei. Depois eu fiz esse laço aqui separado com a fita da mesma cor, com a fita número 5, tá vendo? E aí eu fiz o laço, costurei a coroa, depois eu colei o laço e costurei também, pra ficar mais firminho, tá bom? Então, é uma opção aqui para vocês estarem fazendo. Vocês podem fazer na cor da preferência de vocês. Quem quiser aplicar o laço, ou quem quiser deixar só a fita mesmo, que também fica bem bonita, tá? Ficou muito bonita. Vou mostrar aqui a botinha, ó, pra compor o kit. Olha que fofura essa botinha pra compor o kit, ó. Super combina com o tema coroa. Olha que gracinha que ficou. Ficou muito fofa, né? Essa botinha já tem o vídeo aqui no canal. Eu vou deixar aqui embaixo pra vocês estarem fazendo o kit de vocês com todas as peças da saída de maternidade, tá? No canal nós temos o casaquinho, a touquinha, a luvinha, a calça, todas as peças com vários modelos aí que vocês podem escolher qual que vai ficar melhor para encomenda de vocês ou para presentear. Tá vendo? Ficou muito linda. Vou mostrar aqui para vocês a quantidade de fio que sobrou. Olha, eu utilizei aqui 100 gramas completo do fio azul e mais um pouco desse novelo aqui, ó. Não chegou usar nem a metade, sobrou mais que a metade. Então, quer dizer, para a base da manta na parte azul, eu usei um novelo e meio e sobrou toda essa linha aqui. Na parte branca, eu usei somente para o barradinho e sobrou praticamente o novelo inteiro também. A botinha eu fiz com outra linha que eu já tinha aqui, tá bom? Então, gente, com apenas dois novelinhos, praticamente de 100 gramas, a gente fez a manta inteira. Por que dois novelinhos? Porque eu gastei um novelo e meio do azul e um pouquinho só do branco. Então, juntando tudo, ficou praticamente 200 gramas. Então, com 200 gramas, vocês conseguem fazer a mantinha de vocês se o fio for parecido com a tex que eu utilizei, que é a tex de 235, tá bom? Quem não achar essa tex, pode estar usando com a tex de 200, pode estar usando a tex que vocês tiverem aí, tá bom? Vai ficar muito bonita. Agora eu vou mostrar para vocês como que ela ficou aberta. Vou medir ela para vocês acompanharem aqui. Olha, gente, como que ela ficou. Eu vou filmar assim só para vocês acompanharem aqui o tamanho, ó. Ó, o finalzinho dela ficou com 77 centímetros, tá vendo? Ela ficou com 77 centímetros em todos os lados. Eu já medi, já conferi. Ficou com 77 centímetros. Tive que segurar o celular no alto para poder mostrar para vocês. Agora aqui ela aberta, ó. Que o ângulo do celular eu não consigo acompanhar, mostrar totalmente ela aberta para vocês, mas tá muito bonita. Olha. Ó. Eu vou abrir ela aqui e vou mostrar para vocês ela do alto. Olha, gente, aqui ela é inteira.
Então, prontinho, gente. Ficou assim. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, clica no gostei. Se inscreva no canal, vocês que ainda não são inscritos, que estão aqui pela primeira vez. Também, gente, coloca aí nos comentários se vocês estão gostando. É se vocês fizeram a manta. Quem fez a manta, quer me mostrar, pode estar postando no grupo no Facebook. Eu vou deixar o link aqui embaixo para vocês acessarem o grupo e participar. Também vocês podem estar me enviando a fotinho de vocês lá no Instagram, me marcando lá no hashtag crochê da Amanda ou arroba, que eu vou ver o trabalho de vocês. Eu sempre compartilho lá no meu story no Instagram o trabalho de todas as seguidoras que me mandam, tá bom? Então você que quer estar mostrando o seu trabalho pode ficar à vontade, tá bom, gente? Espero que vocês tenham gostado. Compartilhe esse vídeo também para poder alcançar outras pessoas que querem aprender a fazer a manta, tá bom? Gente, eu vou falar aqui rapidinho, antes de finalizar o vídeo, que bastante gente tem cobrado, algumas peças aqui no canal, né? E eu sempre tenho falado aqui no vídeo para vocês que eu tô gravando conforme a disponibilidade que eu tenho. Todos sabem que eu tenho 3 crianças. Meu último nenenzinho, ele tem 7 meses, então eu tenho um pouco de dificuldade de estar trazendo os trabalhos aqui, eu tô demorando mais. Antigamente eu fazia com mais velocidade, hoje em dia eu faço mais demorado, fico mais tempo gravando, eu só gravo quando tem alguém para ficar com ele ou quando ele tá dormindo, então é muito difícil. Então eu tô gravando os vídeos aos pouquinhos e na medida do possível eu tô trazendo aqui. Eu tô dando prioridade de trazer os vídeos das encomendas que eu já tenho. Como eu tive encomenda da manta, eu já aproveitei e gravei. Demorei para gravar, mas gravei e trouxe para vocês. A mesma coisa são as outras peças que eu sempre mostro no canal. No momento, eu não tô gravando peças que estão me enviando, nem opção de vídeo. Não estou. Estou somente gravando encomendas ou peças rápidas que às vezes eu faço porque preciso fazer. Então, eu venho e trago no canal. Tá bom? Então, peço a compreensão de todos. De todos vocês que me acompanham, que gostam do meu trabalho, para vocês estarem aí acompanhando e estar entendendo essa fase agora, tá bom, gente? Então, quando eu posso trazer, eu trago, quando eu não posso, eu não vou trazer, e não adianta ninguém ficar questionando isso, tá bom? Gente, um super beijo, um abraço. Quem quiser estar conferindo, estar conhecendo a aba aqui do Seja Membro no canal, que é o Clubinho Crochê da Amanda. Eu tenho um vídeo explicando sobre o clubinho. Lá no clubinho, gente, vocês têm benefícios exclusivos, os membros do canal. Não é obrigatório, é somente para quem quer, mas vocês podem estar dando uma olhadinha para estar conhecendo e conferindo. Lá a gente interage um pouco melhor e eu vou estar disponibilizando benefícios para os membros de lá, tá bom? Então, gente, tchau, tchau, um super beijo e até o próximo vídeo.